Oi, gente, tudo bem com vocês? E mais um vídeo aqui Já. pro canal. Como vocês viram no título, vamos abrir o cofrinho da Isadora. E se você gosta desse tipo de vídeo, deixa o like, se inscreva, comenta e bora pro vídeo. Oi. Bom, gente, estamos aqui na cama. Tá muito pesado. Mas ele não tá cheio, gente. Ele tá por aqui assim, ó. Ele é muito grande. Esse porquinho eu comprei em 2019 pra juntar dinheiro pra mim, né? Eu nem tinha Isadora ainda. Aí, ela tá com muita tosse, gente. Comecei a usar muito cartão de crédito, cartão de débito. Então, quase não tinha dinheiro para colocar aqui. Esse ano que eu vim colocar mais umas moedinhas. Hoje. Tá aberto aqui, ó. Que eu cortei para facilitar, mas acho que não vai ter que cortar mais. Então é isso. Eu vou abrir para comprar agora presente para ela, Dia das Crianças. Alguma coisa para ela, não sei. Quanto vai ter aqui, gente? É só moeda. Eu acho que tem pouco. Vai dar pouco dinheiro, mas bora ver quanto que vai dar. Eu Mãe, peguei esses potinhos, ó. Pra ir separando. E eu tô com medo dela aqui. Não posso piscar. Não posso me distrair. Pra ela não pegar nenhuma moeda e colocar no, na boca, né, gente? Então, eu vou tentar abrir assim, sem estragar ele. Pra ver se ela brinca depois com ele. É, eu tô abrindo pra tirar a moeda. É, vamos tirar as moedas. Tem um vídeo aí também que eu vou deixar aqui nos cards de um vídeo que eu abri os cofrinhos também. Outros que eu tinha. Ó, vamos ver se vai sair, ó. Sai, gente. Ei, deixa aí a moeda, deixa aqui. Você adora? Muitas moedas. Pra você brincar. Dá moeda pra mamãe guardar. Deixa ele passou o nariz. Deixa aqui. Peraí que a mamãe vai mostrar aqui. Deixa eu baixar vocês aqui, gente. Peraí. Baixei um pouco vocês aqui, ó. Pra vocês verem. Agora não aparece minha cabeça, mas tudo bem, ó. Põe aqui, filha. O que eu vou fazer? Vou pegar de R$ 1, vou colocar aqui dentro. Oi? Não, meu amor, não. Deixa só a mamãe agora, tá bom? Aí a gente já vai contar. Gente, vocês já sabem, né? Que meus vídeos têm a participação da Isadora. É, moeda é muito legal. Moeda é muito legal. Muito legal, né, filha? Vamos. Deixa eu pegar essa aqui pra colocar 50 centavos. Põe aqui.
Só um pouco, pega só um pouco. Não vai atrapalhar a mamãe. Ah, meu Deus, será que vai dar 100 reais, Adora? Pelo menos? Uns 100 reais pra comprar seu presente do Dia das Crianças? Ah, 5, 10, 25, 50 e 1 real. A que mais tem, ó, é a de 10 centavos. E depois a de 5, a 25, a real, 1 real que tem menos, ó. Agora eu vou contar, eu vou começar contando pelo 1 real e vou anotar, tá? Porque tem que fazer rápido, que a Isadora tá ali, ó, brava. Bom, gente, vou contar e já vou pôr no saquinho, ó. Ele quer ver o dinheiro, quer dinheiro. Eu vou anotar aqui o papel. Não mexe, filha. Ah, essa cola abre. Vamos ver. A de um real. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, minha rosa, minha rosa. Ai, gente. Então me dá isso. Toma o rosa. Tá. Pronto, vai lá brincar. Agora eu vou cortar isso. É difícil gravar com criança. Entra, Fefe. Pode levar ela. Agora vamos lá de 50 centavos. Pode levar ela, Fernanda. Tchau, vai com a Fefe. Não para de chorar. Mamãe tá contando as moedas. Quer ir lá com a titia? Vai lá, ela tá na sala. Vou contar essas que são mais rápidas, que é de 10 centavos aqui, ó. Vai demorar muito. Então, vou contar de 50, pra ela não atrapalhar, né? Isadora!
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito, vinte e nove, trinta, trinta e um, trinta e dois, trinta e três, trinta e quatro, trinta e cinco, trinta e seis, trinta e sete, trinta e oito, trinta e nove, quarenta, quarenta e um, quarenta e dois, quarenta e três, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, nossa, tava todo 50 centavos para 60. Então ficou 59 e 50 centavos. Acredito eu que não estou errando, porque essa gritaria da Isadora. Espera aí que eu vou levar ela para Fernanda. Um, dois, três, quatro. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 41 e 75, ó, 41 e 75. Agora, gente, isso aqui demora muito, que é de 10 centavos. Então, deixa eu ver como é que eu vou fazer. Acho que eu vou contar tudo e já volto com vocês, né? Porque senão esse vídeo vai ficar muito longo. Aqui, se alguém falar comigo, eu erro a conta. Eu vou separar assim, ó, de 10 em 10, se eu contar. R$1, R$2, R$3, R$4, R$5, R$6, R$7. 8, 9,
10. Aqui tem 10 reais. Então, eu vou aqui. 10 reais. Deixa eu ver se eu consigo contar de monte. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. 1, 2, 3, come on! Vou contar 100 moedas. 100 moedas dá 10 reais. Então vamos ver lá. Vou contar até 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Gente, eu achei que tava gravando. Ai, que raiva. A memória deu memória cheia. Eu não vi. Mas eu terminei de contar as de 10. Deu R$34,90. Agora vamos para de 5. Vai demorar mais um pouco. Mamãe. Aí, não sei se eu vou contar tudo, porque daqui a pouco vai dar memória cheia. Mamãe. Oi, meu amor. Mamãe. Daqui a pouco nós vamos almoçar. Vamos ficar mamando. 10, 20, 30, 40, 50, 60. 70, 80, 90, ideal, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Então, 38. Deu 3,80. Com essa de 5, 3,85. Ai, que pouquinho. Então, deu R$13,85 aqui. Mãe, deixa eu ver outro. R$13,85. Aqui na de 10, ó, tinha dado 34. R$34,90. Então, mais 10 centavos, 35,10. Então, deu 35,10 centavos a de 10 centavos, tá? Aqui, ó, tava misturando essas duas. Agora, eu vou somar e falar pra vocês o resultado. Fiz a conta aqui, gente, ó. Tá vendo aqui? De R$1,00, deu R$0,77. De 50 centavos, deu R$59,50. De 25 centavos, deu R$41,75. A de 10 centavos, deu R$35,10. E a de 5 centavos, deu R$13,85. Totalizando R$227,20. Ai, gente, que tristeza. Eu achei que tem uns 500. Mas tudo bem, né? Fazer o quê? Melhor do que nada. Então, gente, esse foi o vídeo. Agora eu vou trocar nessas moedas e comprar alguma coisa pra Isadora. Não sei se eu vou comprar um brinquedo ou roupa, porque deu tão pouco. Eu achei que ia dar bem mais. Olha assim, comecei em 2019, porém eu parei, como eu falei pra vocês. E nos outros anos eu colocava pouquíssimo. Agora, em 2022, deixa aqui pra mamãe lavar os potinhos, que eu comecei a colocar moedas, né? Aí deu esse valor. Mas tá bom, né, gente? Agora eu vou levar pra trocar no mercado. Não tudo, eu vou levar um pouco de cada dia.
E esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. Eu aconselho, gente, guardar durante um ano. Porque a moeda tem que circular, né, gente? Essa aqui eu guardei por mais tempo. Porque eu não tinha colocado, né? Como eu falei pra vocês, eu parei de colocar. Então, como eu comecei a me dedicar agora, né? Aí eu falei, ah, eu vou abrir. Porque já tá muito pesado. Dá, mamãe, dá. Ai, meu Deus, ela rasgou o saquinho. E é isso. Agora, se eu juntar, se eu fizer mais uma, eu vou comprar um pote menor. E eu gosto de comprar um pra dinheiro, pra cédula. Como eu fiz da outra vez. Assiste o vídeo que tá aqui. Do meu primeiro vídeo de cofrinho, tá bom? Ó, Isadora, tudo o seu dinheiro. Vem cá com a mamãe tirar uma foto. Então, muito obrigada por você ter assistido. Por favor, deixa um like. Se você é novo, se inscreve. Deixa um comentário. Me fala aí se você tem o costume de juntar moedinhas no cofrinho. Eu acho legal, gente. Não é uma forma de investir dinheiro. Como o pessoal fala, é dinheiro parado, né? Porque não rende juros. Mas eu tenho essa mania, por quê? Porque em vez de eu gastar a moedinha, eu guardo. Mas eu aconselho que você faça no máximo de um ano, tá? Pra não ficar o dinheiro parado. Você junta agora mesmo. Eu poderia colocar na poupança ou investir em alguma coisa. Mas eu quero comprar alguma coisinha pra ela. Não sei se eu vou comprar roupa, que não dá quase nada nesse valor. Ou brinquedo, tá? Então é isso. Deus abençoe você e a sua família. E até o próximo vídeo. Tchau. Dá tchau. Tchau. De quem é esse dinheiro? Quero. De quem é essa moeda? Essa que é moeda. De quem é? Essa que não é o dinheiro. Não, é moeda. De quem é a moeda? Quem é a moeda? Da Isadora. Você já riscou minha agenda, menina. Olha o que ela fez. Meus compromissos da semana. Já passou o risco aqui. Não pode, filha. Tchau.